Olá, bem-vindo à nossa live. O assunto de hoje será neuro-COVID. Desde o início de março, a Telelaudo tem buscado, na sua equipe de radiologia, reunir informações sobre o papel da radiologia na pandemia do novo coronavírus. A Telelaudo é uma empresa de teleradiologia no Brasil e ela é a líder hoje na América Latina. A gente atende mais de 400 serviços de radiologia, temos mais de 100 radiologistas. Desde o início de março, a gente tem acompanhado um aumento no volume de exames para a Covid-19. No último mês, recebemos mais de 15 mil exames de tomografia de tórax e conseguimos identificar suspeitas de coronavírus em mais de 4.200 exames. Hoje, vamos falar um pouco sobre as manifestações neurológicas da Covid-19. Eu me chamo Mariana Coelho, sou diretora médica da Telelaudo. Nosso convidado hoje é o Dr. Vitor Hugo Marucci, neuroradiologista, coordenador científico da Telelaudo. Ele tem uma vasta experiência em neuroradiologia, é preceptor e avaliador da neuroradiologia no programa de qualidade do CBR e palestrante em diversos congressos. Bem-vindo, Dr. Vitor Hugo. Olá, oi, tudo bom? Tudo bom, Mariana? Tudo jóia. Bem, nosso objetivo hoje é discutir o acometimento do sistema nervoso central da Covid-19 e a sua avaliação por métodos de imagem, tanto tomografia como ressonância. É importante ressaltar que não há consenso. O que estamos apresentando é fruto da nossa prática clínica e a revisão da literatura feita até hoje, dia 26 de maio de 2020, às 5 da tarde. Bem, com o desenrolar da pandemia, surgem crescentes evidências que a Covid-19 é uma doença multissistêmica. Na China, por exemplo, em Wuhan, eles têm uma estatística de que aproximadamente 36% dos pacientes internados apresentaram algum tipo de manifestação neurológica. No geral, a gente não tem nenhum dado concreto sobre qual a fisiopatologia, como esse vírus atua no sistema nervoso central. Existem algumas hipóteses, né? Muito provavelmente é multifatorial, próprio neurotropismo do vírus atacando as células cerebrais, secundário a injúria hipóxia isquêmica pelo acometimento extenso pulmonar, até fatores imunes, reação adversa a medicamentos utilizados, a inflamação, né, que é a tempestade de citocina que tanto a gente tem falado. E fazendo uma revisão sistemática de vários artigos e guidelines na literatura que estão disponíveis até hoje, a gente reparou que as manifestações neurológicas mais comuns encontram dentro mais ou menos de um espectro de doença cerebrovascular, encefalopatia, tem alguns casos até de Guillain-Barré, mas bem raro, anosmia, mialgia, enfim, vários achados. Doutor Vitor Hugo, na sua prática clínica, quais são as principais complicações neurológicas observadas no paciente com Covid-19? Bom, primeiramente é um grande prazer estar aqui nessa nossa primeira live da Telelaudo. Agradeço o convite, Mariana, e espero que seja a primeira de muitas, né? E falando assim sobre as complicações neurológicas, as complicações neurológicas, elas são vastas, como você mesmo comentou. Elas variam na literatura dependendo da amostra. Se é uma amostra de pacientes mais graves, as complicações serão mais comuns. Se é uma amostra de pacientes gerais que tiveram diagnóstico, elas acabam sendo não tão comuns. Fato é que ela varia em torno de 25% até cerca de 65% dos pacientes que estão internados em UTI. Como manifestação comum e que se tornou muito popular, uma delas é a anosmia, né? A pessoa passa a não sentir mais cheiros de um dia para o outro, ela passa a não sentir cheiro e ter alteração de paladar. Isso comprova uma das hipóteses que talvez o vírus possa ter uma certa interação com células olfatórias e possa ter a invasão do sistema nervoso central através do bulbo olfatório. É uma das hipóteses que já foi, inclusive, comprovada de outros coronavírus, da família coronavírus, em inoculação de coronavírus em ratos, né, na nasofaringe de ratos, e se comprovou isso. Então, pode ser que essa seja essa manifestação seja por conta até de invasão de bulbo olfatório. Outras manifestações comuns são a cefaleia, temos também a ataxia,
tontura, temos manifestações periféricas, né, tais como Guillain-Barré, temos manifestações do sistema musculoesquelético, como mialgias, manifestações mais raras, como, por exemplo, síndromes convulsivas, e uma manifestação que chamou muita atenção, principalmente nos pacientes internados, mas também alguns relatos em papers de pacientes que chegaram já com essa manifestação, que são os acidentes vasculares cerebrais, os tão temidos acidentes vasculares cerebrais, que podem ser, nos pacientes com COVID, tanto isquêmicos quanto hemorrágicos. Então, a gente acaba se deparando, né, com uma série de alterações neurológicas, encefalopatia, cefaleia, as centrais, né, que são caracterizadas centrais, encefalopatia, cefaleia, tonturas, perda olfatória, periféricas, como Guillain-Barré, perda dores, né, e no sistema musculoesquelético, como mialgia. E essas manifestações, elas não são tão baixas, né, elas são um número relativamente alto, conforme esse trabalho de Wuhan, que foi publicado na JAMA. Você acha que qual seria a provável explicação fisiopatológica para explicar todas essas manifestações tão diversas? Muito provavelmente a gente vai chegar na conclusão de que é multifatorial. Como você mesmo citou, é um vírus que a gente já sabe que tem ligação com vários tipos de células, por conta das proteínas que existem na membrana que envelopa ele. Essas proteínas, elas têm ligação com células pulmonares, com células renais, com células hepáticas, com endotélio, causando disfunção endotelial, alterações na hemoglobina, alterações de coagulação. Então, provavelmente, no sistema nervoso central, o que a gente vê? A gente vê alterações secundárias a lesões em outros órgãos. Então, o paciente tem, por exemplo, uma encefalopatia hepática, uma encefalopatia anóxica por conta de comprometimento do pulmão, e a gente também pode ver alterações decorrentes do neurotropismo, que é da invasão do vírus no sistema nervoso central, que inclusive a gente já teve o primeiro caso de encefalite diagnosticada propriamente pelo vírus, com uma lesão no hipocampo do paciente, uma lesão hipocampal, e que o vírus acabou sendo detectado no PCR. Então, a gente tem alterações da invasão do vírus, alterações secundárias a comprometimento de outros sistemas, alterações por medicamentos, né, alterações decorrentes da síndrome inflamatória, da cascata inflamatória, da tempestade de citocinas, que acabam por determinar a disfunção da barreira hematoencefálica. Então, é multifatorial, e provavelmente ele vai ser classificado dentro desses vírus que cursam com alterações multifatoriais no sistema nervoso central, como, por exemplo, a dengue. Existe algum grupo de pacientes mais propensos? Sim, assim como os pacientes mais propensos a terem complicações pulmonares e complicações graves da doença são os pacientes com comorbidades, quais sejam, os pacientes obesos, os pacientes diabéticos, os pacientes hipertensos, com hiperlipidemia, os pacientes oncológicos, no sistema nervoso central funciona da mesma forma. Esses pacientes são os que acabam tendo mais complicações, e complicações até mais severas. Complicações como AVCs, como encefalopatia, leucoencefalopatia. Então, a gente observa que esses pacientes são os que têm mais complicações, principalmente os pacientes que estão internados. A gente tem um dado que é interessante, que vai um pouco contra isso, mas é um paper só, que relatou acidentes vasculares cerebrais em pacientes jovens com AVC de grandes vasos, cuja apresentação do COVID foi o AVC. Então, esses pacientes chegaram no pronto-socorro, eram pacientes com média de entre 45 e 50 anos, são 5 pacientes que foram relatados nesse paper, com um AVC de grande vaso, um stroke de grande vaso, e cujo diagnóstico foi COVID,
por conta justamente de que está se procurando COVID em vários tipos de manifestações. É, esses pacientes não tinham pródromo viral, não tinham pródromo de febre, diarreia, e acabaram se manifestando como AVCs. Então, a gente tem esses dois grupos, talvez, né, futuramente, os pacientes que chegam no pronto-socorro com AVC e que tem e que posteriormente a gente vai acabar pesquisando COVID. É, existe até um guideline recente que foi lançado para todos os pacientes que chegarem com AVC, o corte tomográfico de angio-TC, cortar o pulmão também para procurar COVID. E os pacientes que estão internados, graves, que acabam também evoluindo para complicações mais graves, como encefalopatia, como hemorragias, leucoencefalopatia e meningite. Você comentou sobre AVC, quais são as manifestações radiológicas mais comuns no AVC? Então, a gente pode ver nesses pacientes, comumente, assim, por conta da reação inflamatória, do SARS, do CIRS que esses pacientes têm, e da coagulação intravascular disseminada, a gente vê múltiplos focos de microhemorragias por trombose de pequenos vasos, a chamada microangiopatia trombótica. Uhum. Então, a gente vê no SWI esses múltiplos focos esparsos de hipossinal, tanto em situação córtico-subcortical, quanto também no corpo caloso, uma região que a gente não pode deixar de ver, nas cápsulas internas, tronco e cerebelo, é uma das manifestações, que também faz parte desse contexto do paciente crítico, né? Então, a gente considera isso dentro de um contexto protrombótico do paciente crítico, disfunção endotelial, da barreira hematoencefálica, provavelmente multifatorial. A gente também pode ver hematomas lobares, hematomas profundos, então já passando das microhemorragias para as macrohemorragias. Podemos observar eventos isquêmicos, tanto lacunares quanto isquêmicos de grandes vasos, como eu já citei, hemorragias subaracnoide, toda a gama de acidentes vasculares a gente pode ver nesse tipo de paciente, hematomas subdurais. Então, provavelmente, tipos de AVCs, essas complicações de AVCs nesses pacientes, elas têm uma série de fatores que são os causadores, né? Então, procurar ativamente por tromboses, por isquemias, por microhemorragias e por macrohemorragias, tanto intra quanto extra-axiais. Os achados de imagem que o neuroradiologista deve estar mais atento, quais você conseguiria apontar para a gente? Tem um estudo recente da New England Journal of Medicine, que ele compilou, foi bem interessante, ele compilou uma série de casos, né, de pacientes com COVID e as complicações, compilou quais foram as complicações neurológicas e compilou as alterações de imagem desses pacientes. As alterações de imagem encontradas foram muito interessantes, que foram impregnação meningia, é uma coisa que a gente tem que gravar, alterações perfusionais, eu vou falar um pouquinho mais a seguinte sobre isso, e também encontrou acidentes vasculares isquêmicos em 23% dos casos. Então, meio que batendo com os outros artigos que a gente já tinha visto antes. Mas esse foi o primeiro a citar e a estudar, fazer ressonância de todos os casos. Nesse sentido, eu acho que como ele levantou essa possibilidade de meningite, né, de impregnação meníngea, eu acho que é interessante incluir dentro do protocolo dos pacientes que chegam com encefalopatia, provável COVID, ou já com diagnóstico COVID nos seus respectivos hospitais, fazer a melhor sequência para a impregnação meníngea, que é o flare volumétrico pós-gadolínio. Foram as imagens desse paper. Também eu acho interessante como ele demonstrou alterações perfusionais em 100% dos casos, principalmente frontoparietais, tentar incluir uma sequência para perfusão. Se você tiver disponível no seu aparelho, pode fazer a perfusão sem gadolínio, que artério spin labeling, você marca o sangue endógeno e observa a chegada dele no cérebro, então você observa a perfusão tissular,
Nesse caso desse paper, ele observou áreas principalmente frontais e temporais. Provavelmente o que se postula é já uma disfunção da autorregulação cerebral por conta da hipóxia. Então, a hipóxia, a disfunção endotelial, que é tão importante, levando a essa disfunção da autorregulação e a áreas de hipoperfusão. A gente tem feito alguns casos de perfusão SL no nosso serviço e realmente observamos que tem alterações perfusionais nesses pacientes. E, por último, os AVCs que foram comprovados. Então, vale a pena sempre incluir sequências, se possível, para avaliação do vaso, se possível, TOF, uma avaliação arterial com TOF na ressonância ou na tomografia mangiotomo, e avaliar com cuidado os seios venosos e as veias corticais para não deixar perder trombose também nesses pacientes. SWI também é interessante, né? Então, o SWI... Exatamente, acho interessante não deixar de olhar o SWI por conta daquela microangiopatia trombótica com microhemorragias. Então, se eu fosse falar aqui o protocolo, eu acho que é interessante fazer o flare pós-gadolínio, incluir também o SWI, incluir, se possível, o ASL. Interessante também incluir o coronal STIR dos nervos óticos, com cortes, dos nervos olfatórios, com cortes finos, porque os nervos olfatórios já se provou em estudos pós-mortem e nos outros coronavírus que eles têm um tropismo pelo nervo olfatório. Então, a gente poderia, eventualmente, observar essa assimetria, né? Essa assimetria de comprometimento dos nervos olfatórios. Então, acho que é interessante também incluir o coronal STIR dos bulbos olfatórios. Legal. Muito obrigada, doutor Vitor Hugo. Te agradeço muito. As informações são riquíssimas. Eu acho que nesse momento de pandemia, quanto mais informação a gente circular no meio médico, melhor para todo mundo aprende, né? Super importante. Eu agradeço a oportunidade. Eu acho que realmente é isso. A gente tentar... ninguém conhece ainda profundamente a doença, a gente está passando a nossa experiência, o que a gente já viu até hoje na literatura. Já descobrimos, sim, bastante coisa, já dá para entender um pouco a fisiopatologia, mas eu acredito que futuramente a gente vai poder entender melhor dessa doença, que é tão complexa, né, compromete tantos órgãos e que mudou tanto o nosso dia a dia. Muito obrigada. Por favor, muito não obrigado. Deixem de acessar a lista completa das referências bibliográficas que a gente se baseou para criar essa live. Elas estão no blog da Telelaudo, no post com o título Live Neurocovid. Muito obrigada. Até a próxima. Tchau. Até a próxima.